você pode pro lugar fechado assim. Confia ali, vai. Mas quando tem a galinha aqui, então é de borracha, não. Mas quando fica na grama, você tem que cair. Não é doido, não tem isso. Mas a real é essa. A gente tá de casa, tá com medo de estragar. Tem que estar um espuchinho aqui pra levar o ninho. E o primeiro? Ele destruiu alguma coisa aqui. Tinha que ver, mano. A primeira vez ele voava no estabilizado. Ele tava voando aqui, mano. Eu fiquei com medo, eu saí de perto, velho. Aqui na USP. Aqui dentro, aqui, aqui, ó. Tem um espuchinho? É, ele voava no estabilizado ainda. Aí depois ela ficar sentada dele, pai. Thank you.